Olá, seja bem-vindo na Band TV. Mais um capítulo de produção e performance, hoje capítulo número 12, comigo, Francisco Velasquez. Eu vou mostrar para vocês hoje um plugin bem legal chamado Sigmund, da DD6. Bom, eu vou mostrar hoje para vocês um plugin que eu gosto muito, porque ele tem um desempenho muito poderoso e não é um plugin normal como a gente acostuma a ver. A gente está falando do Sigmund, da DD6. É um delay com uma disposição bem analógica, né? Só que ele é um delay de 4, digamos, partes, né? Como é que funciona isso de um delay de 4 partes? Normalmente, quando a gente trabalha com um delay, a gente trabalha com um delay, com sua, quantização, dry-wet, feedback e tudo mais. Só que, nesse sentido, o Sigmund, ele vai um pouco além do que seria essa configuração. Por quê? Aqui a gente está vendo um pouco o guia dele, essa é a configuração desse delay. Esse delay, como é que funciona? Esse delay é um delay normal, no sentido de que é um delay com os parâmetros que se esperam dentro de um delay. Aqui a gente está vendo um pouco a estrutura dele. Aqui em cima tem um módulo de distorção interna. Aqui a gente tem o que seria o corpo do delay, né, com a quantização, que eu posso colocar sincronizada no tempo, ou livre, né, que eu posso linkar ou a parte esquerda, a parte direita, enfim, o que se espera dentro de um delay. Né. Aqui eu tenho todo o que seria o overdrive, ou a distorção que eu posso aplicar pré ou post, filtro. E aqui a fonte de modulação, né, que pode ir hacia o cutoff ou hacia o volume, certo? E os dois moduladores que seriam aqui, o LFO, ou seja, modulador 1, modulador 2, que pode ser um envelope, um LFO, ou um envelope follower, né, que seria o envelope follower, para quem não sabe, é quando a gente aplica um envelope que responde a um sidechain, que seria a uma fonte externa, né? Eu já explicarei em outro vídeo como é que funciona isso. Beleza, então, esse plugin é especial nesse sentido, porque esse seria uma parte, né? Digamos que esse plugin está composto de 4 partes independentes, por isso é um plugin que eu sou apaixonado por ele, porque a gente usa ele já não só como se fosse um módulo de efeito, sino que realmente é um produto de sound design em si, né? Porque eu posso pegar uma fonte sonora e criar várias rítmicas internas com 4 partes dele. Então, vamos explorar um pouco como é que funcionaria isso aqui em um exemplo. Eu tenho aqui um loop, né, que vocês vão ver agora. Eu tenho aqui um loop de um clap, né, simples. E eu vou mostrar para vocês como é que funcionaria esse delay, né? O primeiro que eu posso fazer nesse delay, como eu já falei para vocês, obviamente, eu preciso ativá-lo, que estava desativado aqui no Do. Ok, aqui vou sincronizar esse delay no tempo, eu vou tirar por enquanto isso aqui, para que aqui estaria o dry wedge dele. Eu vou ativar esse aqui, sim, e vou colocar diferentes métricas para você ver um pouco como funciona. Eu vou deixar ele no típico 1.16, sim. Sim. Aqui, como eu disse, eu tenho um filtro, que é um filtro interno que ele tem, né, que eu vou ativar aqui agora um low pass filter. Sim. Eu tenho aqui cutoff, ressonância e tudo mais. E eu posso aqui colocar uma distorção antes e depois do filtro, que agora mesmo está aqui desativado. Ok? Eu coloco essa ativação aqui e já tenho um distorcionador antes do filtro e aqui um filtro para eu poder filtrar esse sinal. Ok? Como vocês veem, já está cada vez mais perceptível o que eu estou fazendo. Eu estou ativando um overdrive, depois um filtro e estou aplicando delay sobre isso, ok? Eu vou abaixar um pouco o sinal da distorção, sim? Vou deixar ele um pouco mais cru. E vou mostrar para vocês como é que seria isso de usar 4 bandas de diferente rítmica, né? Aqui a gente vai colocar uma um pouco mais aberta, vamos colocar, por exemplo, 4.16, sim? Seria um ritmo ainda regular, né? E a gente vai colocar essa rítmica aqui, sim? Como vocês veem, o clap soa e se repete, sim?
Agora vamos ativar esse daqui e vamos fazer um contraponto desse aqui. Deu um solo clap, a gente já vai ter uma rítmica aqui criada com um delay em 4 de 6 e a gente vai criar mais outra aqui, sim? Como é que a gente faria isso? Vamos de novo sincronizar isso aqui em uma diferente, por exemplo, em 8 de 6, que siga sendo um ritmo regular, e a gente vai subir. Sim? Já tenho duas. Se quiser, por exemplo, fazer um ritmo irregular para fazer polirritmos e tudo mais, já tenho aqui um polirritmo interno de um clap, e já estou fazendo um ritmo com esse aqui. Eu tenho uma, que é essa aqui, em 4 de 6, e ela estaria batendo em 7 de 6. É, pensando que também não só tenho a capacidade de colocar, digamos, essa métrica, senão que aqui eu tenho o feedback de cada um. Eu posso colocar um com mais feedback. Agora tenho um em 4 de 6, outro no ritmo regular, 7 de 6 com mais feedback. E aí, já basicamente, de um clap, a gente já tem um ritmo muito mais poderoso. Posso ainda, inclusive, colocar mais duas linhas de delay com a quantização que eu quiser. Vamos colocar essa terceira, por exemplo, numa repetição um pouco mais espaciada. Por exemplo, 12 de 6. Com feedback curto. E agora, no que era um clap, que eu vou voltar de novo aqui para mostrar para vocês como era esse sinal cru, a gente já tem um ritmo muito mais elaborado. Obviamente, a gente pode passar através desse plugin qualquer tipo de sinal. Eu estou passando um clap para mostrar para vocês como é que seria o uso de três, digamos, bandas de delay internas do signal, mas obviamente a gente pode passar vocal, a gente pode passar sintetizadores, a gente pode passar baterias completas, enfim, é um plugin bem divertido no sentido de como eu posso quantizar quatro linhas de delay internas e trabalhar elas conjuntamente. E a parte disso, ele tem, eu vou tirar essas duas daqui, a parte disso, ele tem aqui uma característica bem legal que a forma em que ele trabalha os presets e tudo mais, né? É, eu posso perfeitamente fazer qualquer tipo de apagar o que eu já fiz em cada uma das linhas, né? É, digamos independentemente, eu posso fazer o lock para que se eu errar em qualquer momento e colocar uma linha e modificar ela para que eu não posso modificar ela por erro, né? E aqui eu tenho o típico, né? Todos que seria os bancos de preset, onde eu posso fazer meu recall e tudo mais. Então é isso, gente. Um plugin bem legal para vocês usarem e terem aí disponível na sua biblioteca. Não é um plugin caro, são 69 € e acho que um plugin delay dessa qualidade por esse preço está mais do que bem. É, vou lembrar para vocês de novo a página dele, é D16, sim? D16.pl. Signum, ok? Obrigado aí por estar aí com a gente. Eu sou Francisco Velasquez. Se vocês quiserem, eu estou disponível aí no e-mail que aparece na tela, ok? Espero que vocês tenham gostado do Signum tanto como eu gosto e eu uso. Até a próxima, beijos e abraços.